Só por causa do barulho. São 2:30 da manhã. Ia. Tem toda a razão. Ih, meu vizinho é chato aí do lado. Você acredita que ele fica esmurrando a parede, reclamando do barulho? Então é melhor deixar a Xé pra outro dia, né? Uma música não tem importância, não. Ele reclama quando eu ligo o motor da hidromassagem de madrugada. Mas você tem hidromassagem? Nossa, Rui, é nosso sonho, não é? Ter uma banheira de hidromassagem. Olha, se a gente tivesse banheira de hidromassagem em casa, metade dos nossos problemas não existiria. A daqui é enorme. Oi? Cabe nós três. Se vocês quiserem. Olha, eu não achei tão grande assim, não. Tem certeza que essa banheira é pra três pessoas? Claro.